começo anos? Eu tinha. Hoje eu tô com 28. Entendi. Tu voltou pro Brasil com que idade? 4. Tá. É, não, hoje em dia eu tenho, tipo, meio que alguns tiques, assim, de... De vez em quando vem uma palavra em inglês. É, não, tipo, me dá um... Sei lá. Você gosta de falar inglês durante um tempo, às vezes? Sozinho você fala inglês? Inglês tá mais enferrujado do que português. Português ainda tá melhor. Entendi. Porque eu falo mais português no dia a dia. Faz sentido. E inglês é mais com meu pai, a gente conversa um pouco menos, só às vezes. E aí, tipo... Eu uso mais o português, é, tipo, às vezes me trava uma palavra ou outra, assim, mas no geral eu consigo comunicar, tipo, eu trabalhei muito tempo, eu trabalhei um ano em hotel, por um tempo, antes de trampar com música, e aí lá eu exercitei bastante, porque a gente recebeu muito turista, Índia, chinês, os chineses sempre falam, a maioria falava inglês, os franceses também falavam inglês, a maioria, então, tipo, geral falava inglês, e cada um com seu sotaque, então... Cada um com uma necessidade específica. Tu tinha que ajudar o cara a resolver o problema dele lá. Às vezes era um problema no ar-condicionado e ele explicava com outro sotaque. Então, tipo, foi uma fase que, tipo, meu inglês ficou bem... Refinado. Tipo, muita influência massa de... E altas histórias. Você conhece muita gente com uns rolês diferentes. Eu conheci... Tinha um cara lá que ele... Ele tinha criado um sistema que ajudava a desarmar a bomba. Um software lá. Caralho! Lá, trampava pra federal. Uma doideira. Que e, da tipo, hora! E ele era alcoólatra, mas tava tentando ser bebê. Bom, eu não quero esse sistema, não, pra desativar a bomba, não. Uma viagem, tipo, você conhece muita gente. Mas né? E como que tua mãe e teu pai se conheceram? Na universidade. NB. Ah, desculpa, eu a sou maconheiro. A família do meu pai veio pra cá porque meu avô era diplomata na Nigéria e ele veio cumprir a missão dele no Brasil de um tempo. Ah. Mas quando eles vieram, a minha avó teve um rolê religioso e quis ficar aqui. Não quis mais voltar. Entendi. Aí ele voltou pra... Pra Nigéria, pediu contas e voltou pra morar com a família aqui mesmo. Caralho, dele é realmente gostar do tamanho, porque foi pro Brasil e depois foi pro Caribe, depois voltou pro Brasil. Caralho. A família é bonita, mano. Uma rolê bonita dele. E aí, teu pai e tua mãe são adventistas? Não, hoje em dia não. Eles já são separados já. Então. É. No fim. Corta tudo que eu falei, ele não gostava tanto assim. Foi mal. Ah, acontece. Como é que os caras ser adventista? Se bem que não são mais, mas quando tu virou o MC Marra, eles ainda eram ou não? Não, já não era mais não, já tinha passado muita coisa já. É. Por que eles saíram? Mas assim. Não, porque, tipo, a galera vai estudando e vai encontrando novos caminhos, às vezes, que, tipo, às vezes a religião ela tá muito ligada ao. Tá mais ligada ao dogma dos mandamentos do que a própria palavra em si, sacou? Às vezes ninguém fica tão preso à regra e à necessidade de seguir aquela regra que transforma aquilo mais numa ferramenta de controle do que no exercício da fé em si. Aí, tipo, meio que perde um pouco. Então, quando a galera vai mergulhando mais, meio que vai vendo algumas brechas assim, vendo... Que, tipo, pô, esse bagulho aqui não serve pra minha vida, esse bagulho é estranho. E acaba, e tipo, continua sendo cristão, mas resolve estudar em casa, tipo, do seu jeito. Tirar suas próprias conclusões. Pode crer. Ter seu próprio contato orando em casa, sacou? É, eu pessoalmente assim? Eu gosto mais dessa parada do que você ser fiel a um dogma, a essas paradas. Eu gosto mais do pensamento livre. Tu é um cara desses que fala com Deus em casa? Sim, mano. Eu acho que a espiritualidade ela é uma coisa individual, ela é muito do nosso contato com o espírito. Quando a gente exerce ela em comunhão com um grupo de pessoas, ela ganha força porque a gente tá compartilhando a mesma fé. Então, tipo, são várias fés concentradas ali, cria um poder maior, assim, de contato, sacou? União, eu acho que né? União, sim. É, gera uma comunidade que é se igual, auto-reforça. É igual futebol, tipo, aquela coisa da união, você tá torcendo pela mesma parada, tudo junto, tipo, cria uma energia mais forte. Uh-huh. Mas quando começa a ficar muito cheio de regra, tá ligado? E o controle fica mais importante do que a fé em si. O princípio da coisa, né? Isso acontece muito, infelizmente. Isso acontece, tipo, toda hora, né, cara? Tem vários exemplos aí de coisas que... Lugares que a gente acho observa. Que na maioria das coisas que... Das religiões que crescem muito, normalmente elas se perdem. Acho que tudo que cresce muito se perde, mano. Até o tudo. Meu pau? É. Se ele do nada. Se ele crescer demais, todo o seu sangue vai lá, mano. Já, aí você se perde, né, pô? É. Vai desidratar, mano. Mas o cabeçudão vai estar lá, só o titã. Passa a mão no Eren. Que viagem. Nervosão. Oh, tu chegou aí na Nigéria, não? Nunca fui, mano. Mas eu sou louco pra ir, mano. Muito. Conhecer. Eles falam o que lá na Nigéria? Lá é inglês. A língua oficial. Mas tem tem mais línguas locais também. É inglês com outra língua. Puxa o microfone pra tu assim, ó. Pra ele eu tô ficar... longe, né? Não, cabeça, não, é só pra ele virar. Chupitônio de calango. Isso, tem que deixar ele assim mirado na tua boca. Buceta de gorila?
Buceta de gorila? Buceta de gorila. Xereca de laser? Xereca de laser eu não conheço. Caraca, xereca de laser deve ser como... Cu de crustáceo? Cu de crustáceo. Que mais, que mais? Piroca de cavalo. Piroca de cavalo... Eu... É meio óbvio, eu acho, piroca de cavalo, né? E ela esculachou teu trabalho. Pinto. Pinta, mas pinta é bem. Pinta é legal, velho. É o filho da galinha, galera. Fazer xixi, maldade, fazer mano. Xixi. Xixizada, já tá dona de Golden Shower. Cara, qual que foi a tua primeira música? Não tô falando primeiro sucesso, tua primeira música que falou, cara, isso aqui é uma música do MC Marra. Sim, a primeira acho que foi uma... MC Marra invadindo sua timeline, só pra dizer que te curto, que você me dá uma vibe, cada foto sua um like, às vezes dou até amei, quando te vi foi loucura, acho que eu apaixonei. Ah, mó bonitinho, pô! Foi na época que o Facebook lançou o Amei, tá ligado? E quando tu lançou, quando que tu lançou essa música? Nossa, tem tempo, véi. Acho que foi no Detona Funk até, das antigas, tem... 4 anos? Ah, porra, das antigas. Pois é. Das antigas eu tô pensando no cara falar, tem uns 10 anos. Não, cara, não, não, tem uns 4. Tem 4 anos que o cara lançou. 5, talvez. Tá. Então, quem sabe 6? Não. 5 e 4, talvez. É. Ali, ó, o Lourão tá falando 5. 5 anos. 5. E aí você lançou no Facebook? Você tinha só um canal no Facebook? Era por lá que você postava as paradas? Não, eu tinha a página no Face, tinha Instagram também, mas eu tipo pagava pra postar no Detona. Porque você antigamente podia pagar pra postar nas páginas, acho que algumas ainda pode. E aí tipo, geral fazia isso, então tipo, era legal porque tu via música dos estourados, né? Que eles postavam dos estourados, mas dos aleatórios também que pagavam pra postar, tipo... Você conseguia aprender muito com isso. Você via a galera que tava tentando, você via onde o nego tava errando, você via quem tava acertando e onde tava acertando, uhum. Você conseguia fazer um filtro. Foi bem nessa ideia que eu comecei a formular, tipo, ideias pra... Comecei a, tipo, analisar o que tava sendo lançado e o que eu podia fazer pra me destacar, sacou? Eu, tipo, meio que ficava observando. E eu via que, tipo, os MCs que já tinham nome, naturalmente já a galera já dava mais acesso porque já conhecia o trampo e queria ver. Nome, então. É. Só que alguns aleatórios conseguiam... Hitar com, às vezes, nem não hitava, mas tipo, gerava uma quantidade a mais de view, porque colocava um nome estranho na música, tá ligado? Um nome curioso. Foi aí que um dia eu tava na rodoviária esperando o baú pra voltar pra casa do trampo, eu pensando em nome, vai.